coração, essa briga por amor que nunca acaba. Será que não tem mais amor? Minha pegada mudou, meu beijo, será que não tem mais graça? Lucinho Mendes, um show sensacional, Lucinho. Que massa, velho, que massa. Fiquei muito feliz por essa galera tá aí cantando tudo comigo, fiquei muito feliz, muito emocionado. Em várias horas assim, a galera levantava a mão, gritava, e isso, como artista, né, a gente fica muito feliz, entendeu, Zico? Quero mandar um grande abraço aí a toda a galera que veio curtir meu som, toda a galera da Rádio MC que tá sempre colada comigo, tamo junto sempre. Em plena segunda-feira, um público desse é fidelidade, né? Demais, né, velho? Em plena segunda-feira, sendo que só é feriado aqui. Exatamente. E a galera, todas as cidades vizinhas estiveram presentes aqui, curtindo meu show. 2020 promete? Promete demais, velho. Promete demais. Tem lançamento de músicas novas do DVD. Então, fiquem ligados aí nas minhas redes sociais, no Lucinho Mendes Oficial, no YouTube. Deixa seu joinha, curte lá a página. Tem muita novidade chegando. E a gente vai tocar lá na MC também. Com certeza. Tamo junto sempre. A Rádio MC, sempre parceira aí do Lucinho Mendes. Tamo junto. Valeu, Lucinho. Sucesso mais ainda pra você. Obrigado, obrigado. A gente irmão. Tá nessa parceria sempre, meu irmão. Sempre. Tamo junto, Rádio MC. Saber meus defeitos, as tentativas são em vão pra melhorar a relação. Faço o que você quiser, na cama ser minha mulher, mas se você terminar,